I wanted to escape for a while. Not that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had a turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. They skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh my, it's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed, we're the same. And we skip the small talk, cause you know me. Meu povo, tudo bem com vocês aí, tudinho? Que graças a Deus nós tá 100%. Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Gente, hoje a gente vai fazer uma comprinha lá na cidade de Pirinópolis, tá? É, já tem uns 3 meses que a gente não faz compra aqui pra casa, só comprando as coisinhas picadas mesmo. Aí hoje, esse mês, né, sobrou um pouquinho que dá pra gente ir no mercado fazendo essa comprinha. Aí eu vou estar indo lá fazendo a nossa comprinha do mês, tá? Quero que vocês acompanhem tudo aí. Heading back to what used to be home. Passing by those little towns I know so well. Stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving is like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every friend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control. I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving to get away. Gente, nós já tá aqui no mercado. Olha aqui, eu vou mostrar para vocês os preços do arroz. Esse aqui é pacote pequeno, mas não vai pegar desse aqui de 5 quilos. Tem ele de 20, o cristal tá R$24,99 e eu vou arrancar pra quinha. Tem ele de R$22,19, esse aqui é o sol. R$19,00. Califórnia. Nós pegou esse aqui, ó, de R$19,25. Nossa, casa, esse arroz aqui é muito bom. Aqui nós estamos pegando agora o feijão. Vou pegar 5 feijão. Tá bom. Tem um feijão aqui, tá R$7,30, R$7,10 esse aqui. Você pegou quantos açúcar, amor? Pediu. 4 pacotinhos de açúcar. Açúcar aqui tá R$6,20. Aqui é a parte dos temperos, gente, ó. Aí eu vou levar desse alho aqui, ó. Maior aqui. Mas tem vários temperinhos. Vou pegar aqui agora, gente, milho de canjica. Ele tá R$2,89, ó. Aí aqui é farinha. O supermercado aqui é bem grande, tem bastante coisa. Você pegou milho de pipoca, não? Pipoca. Vou colocar aqui, ó. É a parte de material de limpeza. Olha, cera R$4,99, sabão em pó R$25, o Omo grande, né? Esse aqui tá R$26. Tem o Omo mais pequeno de R$13. Esse Tixan, que é o que eu vou levar, ele tá R$11,75. Olha.
Aí eu vou levar aqui, ó. Mais barato. Pegar um de cada cor. Aqui é aquele sabãozinho líquido, né? Esse aqui, ó, o IP. Ele tá R$2,89. Tem ele, o Minuano, R$2,59. Tem ele, o Limpol, que é o que eu gosto, tá R$2,60. Né? Então, vou levar um desse branco aqui, ó. O Icro tá aqui só na coquinha. Dá um oi, pessoal. Oi, pessoal. Mostra aí a coquinha, que tamanhozinho, gente. Oh, meu Deus do céu. Aqui, gente, essa que boa aqui, que é a que eu uso, ela tá R$3,65. Tem essa aqui maior de 8 pouquinho. Hã? Não, eu não uso esse, não. Eu uso mais barato ali, amor. Esse aqui, ó, o que joia. E olha o preço dele. Quanto que tá? Não, esse, é. Tem o preço nele? Tem não? Aqui, ó, R$5,49? Vixe! Aqui, gente, ele tá R$5,49, mas eu vou procurar um mais barato aqui ainda. Nosso Deus, R$5,65. Deixa eu ver aqui. Ixi, não, vai esse mesmo. Esse mesmo, gente, 6 e pouquinho. E ó, aqui o óleo. Tá? Esse valor aqui, ó, R$13,49, tá vendo? I wanted to escape for a while. Thought that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Chegamos aqui em casa. Já tô com as compras aqui tudo arrumadinha. E vou mostrar para vocês, né, o valor e tudo que a gente comprou aqui para a gente passar mês, tá bom? Então, bora lá. Gente, aqui nós pegamos 10 pacotes de café. Nós sempre usamos essa marca Doce, que é um dos cafés mais baratos que tem lá no supermercado. É, aqui eu nem tirei, porque tá visível aqui, né? Então, nós pegamos aqui 4 pacotes de arroz... 4 de açúcar, não, é, 4 de açúcar, 4 de arroz, é, óleo, eu peguei 1 litro de óleo, é, aqui tem uma vela também que eu peguei, tem um pacote de pão que eu peguei, aqueles pão de forma, é, esse aqui é uma fita isolante, que meu marido comprou. Aqui eu comprei um milho de canjica, que nós gosta, milho de pipoca, é, um amendoim torrado e moído. A gente pagou R$8,85 nele. Comprei também um pacote de macarrão. Não comprei o extrato, porque aqui ainda tem do mês passado um extrato. Comprei também, gente, um vidrinho desse temperinho aqui do orégano. É, eu amo esse temperinho. Eu paguei nesse temperinho R$3,50. É, aqui eu comprei uns pacotinhos de miojo, tá? Aqui a gente fala miojo, esses macarrãozinhos instantâneos, né? Aqui tem 3 pacotes de bolacha que nós compramos para os meninos, tá? Bolacha sabor de chocolate. Caiu um suco aqui. Aqui eu comprei também 3, acho que foi, quer ver? Foi 7 pacotes de suco, no sabor de abacaxi, goiaba e maracujá, aqui embaixo. E aqui eu comprei um coco desses ralado. É, esse aqui já vem adoçado, aí precisa a gente jogar em cima de um bolo, fazer uma receitinha, né? Comprei também um pacote de Bombril, um desinfetante pro banheiro, esse vidro aqui de limpa-pedra, que é o Pedrex, esse vidro de Pedrex eu paguei R$12,59 nele. É, comprei também 2 leite condensado, da marca mais barata. Comprei... é, uma cartela grande de alho, né? Eu paguei R$16,50 nele. Uma coisa, gente, que nós está gostando muito é de chá.
Aqui, ó, eu comprei um pacote de chá de fazer chá, né? De camomila. Ó, eu paguei R$ 9,99 nele. Mas rende bastante, dá pra você fazer muito chá. À noite é maravilhoso, ele tranquiliza a gente, sabe? Nossa, é muito bom. É, o Ícaro, eu amo. Comprei um molho de pimenta, que todo mês eu tenho que comprar um molhinho de pimenta, que nós gosta muito de pimenta. Comprei sabãozinho líquido aqui, comprei um só, uma que boa, dois sabão em pó, dois colino, quatro prestobarba, uma pacotinho desse aqui de, como que fala? Cotonete, R$ 5,95. Comprei um desodorante do mais barato, que ele foi R$ 7, ó, R$ 6,99. É, comprei um par de chinela pro meu esposo. Comprei ração pro Todinho mais o Pingo. Foi R$ 8,99. De gato não tinha, gente. Então eu vou mandar comprar amanhã. Esse paninho aqui é de limpeza, tá? Que eu comprei também. Comprei cinco sabonete, papel higiênico, dois rolos, né? Papel higiênico. Que o meu já mostrei. Ah, essa vassourinha também, porque a minha estragou, acabou. Aí eu comprei uma vassourinha. Eu paguei nela R$ 13, R$ 12,99. É, aqui é a parte da carne, né? Parte da carne, gente. Aqui a carne tá muito cara, viu? Essa aqui é a Carla de músculo, né? 61,18. Foi R$ 29,99 o quilo dela. Comprei dois frangos. É, essa aqui é aquela carne salgada, aquela carne de sol. Mas pagou R$ 59 nela. Comprei uma mortadela pequena. Paguei praticamente R$ 8. R$ 7,79. É, isso aqui é outra bolachinha. Vou botar pra cá. Aqui eu comprei daqueles queijinhos. Aqueles queijos, gente, mussarela para comer com pão e um pouquinho de mortadela. Já pronto. Aqui eu comprei uns empanados. Esse aqui vem recheado, que o Ico ficou doido nele. Aí eu comprei os normais, né? Isso aqui facilita bastante, gente, pra gente, ó. Às vezes tá sem uma mistura, isso aqui é uma coisa rápida, né? Aqui também eu comprei um sal. Dois pacotes de fubá para fazer bolo, né? Fazer polenta. E comprei também cinco pacotes de feijão. Comprei esse balde também. Esse aqui, gente, eu vou, tipo assim, fazer alguma coisa nele, deixar ele mais assiadinho pra água no filtro, essas coisas. E o outro que eu tenho aqui, o celular tá ruim pra focar. O outro que eu tenho aqui, eu vou usar ele para limpar a casa, tá bom? Então, gente, essas aqui foi as nossas compras. Ó, gente, pra vocês verem que as coisas não tá brincadeira. Eu não comprei sabão de quadro, eu não comprei um bocado de coisa, eu não comprei creme para cabelo, não comprei verdura, sabe? Não comprei fruta, muita coisa, não comprei leite, não comprei manteiga, não comprei várias coisas, eu não comprei. É, escolhi assim tudo do mais em conta, do mais barato que tinha lá no supermercado. E agora eu vou mostrar o valor das compras aqui, ó. Porque a carne nós comprou separado do mercado. Só é essa aqui, esses dois frangos e esse negócio aqui, essa colinha de oito empanado, ficou por R$ 216. Só isso aqui. A compra que no supermercado nós comprou esses básicos aqui, igual não comprei iogurte para o Ícaro. Não comprei um bocado de coisa, gente. Com muita coisa. Não comprei farinha, entendeu? Não comprei farinha de trigo. Não comprei várias coisas. Então, eu vou mostrar para vocês aqui o valor. Gente, o valor das compras foi esse aqui, ó. R$ 537,29. Foi o valor da nossa compra. Meu povo, vou despedir de vocês por aqui. Vou cuidar numa janta, cuidar num banho. E espero que vocês tenham gostado do vídeo e tchau, até o próximo vídeo, pessoal!